garagem. E cisterna, né? É. Uma garagem. É, a garagem com a cisterna. Quanto mil litros a cisterna? 8 mil. E dá um pontinho de venda, né? No mercadinho, o cara querer colocar, né? Eu vou começar aqui, né? Vou passar o carro como o vendedor normal, tá vendo? Aqui é a sala. Aqui é uma sala, né? Esse quarto aí é meu pai, eu acho que ele tá deitado. Certo. Um quarto? É. Isso, tem a cozinha, meus amigos, ó. Tem que botar a porta aí. Tem um banheiro, né? É, o banheiro. Aqui é o muro, né? É. Tem quanto pra lá de comprimento, sabe dizer? Sim, eu sei que é grande. Acho que tudo dá... Eu nem sei, não. Uns 15 a 18, né? É, por aí é assim. Uma arinha de dispensa aqui, né? É. Aí tem a parte de cima, né? Tem a parte. Aqui tem a parte de cima, meus amigos, ó. Aqui tá na parte de cima, meus amigos, ó. Aqui mais um quarto, né? É, um quarto. Outro quarto aqui, aqui o banheiro, né? Banheiro. Aí, meus amigos, forradinho, da hora, revestido, ó. Janelinha. Essa aqui é a vista do prédiozinho. Uma arinha aqui, ó. E aqui é a vista da, do povoado aqui. Pra cá onde fica a parte da rua. Tá deixando com só mostrar aqui um pouco pra vocês. É. Aqui é outro quarto. Aí, meus amigos, aqui dá 22 km para a cidade de Santana do Cariri, pra cá, ó. Pro Exu dá quantos? O Exu vai dar isso aí também, viu? O Exu 22, que fica mesmo aqui assim, né? É. Exu. Pra divisar, dá 3 km. 3 km, né? Pra cá, 4. Ali já tá, ó. Vocês perguntaram o tempo da chuva, já tá começando a dar uma chuvinha por aqui, viu, meus amigos, ó. Já deu uma chuvinha, não foi? Ó, tá chuva ali se formando, ó. É isso aí. Pra sair na beirada, acho que tá uns quilômetros ali. Sim. Do posto do Exu, né? Maravilha, viu, meus amigos? Aqui bem tranquilo, aqui chama Vila do Rogel. Onde a gente tem várias propriedades aqui à venda. Se é interessado, entrar em contato com a gente aí. É, a gente vai deixar as informações na descrição do vídeo aí. Bem legal, viu? A pedida do nosso amigo aqui é 95 mil. O prédiozinho aqui dele. Bem bacanazinho, viu? É isso aí, meus amigos. Foi mais um pequenininho vídeo. Se gostar do nosso trabalho aí, dê aquela força na gente. Se inscreva aí, curte e compartilha, certo? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.